Estava nervosa ao princípio, mas tive que ter calma. Tudo começou quando a nossa professora nos disse que vínhamos à RTP. Começámos a ensaiar e conseguimos vir. Gosto das aulas, gosto dos professores, não gosto muito do comer, mas pronto. Primeiro estava nervosa. É melhor do que ir à dentista. Ó Temo, e como é que vieste o teu planeta tão distante até à Terra? Eu podia ter-me teletransportado, mas não.